Na nossa escola, a integração e a inclusão acontecem todos os dias. Uma das formas é ter a língua ROM como língua de trabalho das crianças. Penso que esta é uma forma de as integrar e nós fazemos-lo. A Eslováquia está entre os países europeus com maior número de roma. A esperança média de vida é inferior à média nacional em 15 anos. Apenas 28% das crianças chegam ao liceu e só 20% dos homens têm um trabalho. Este é o gueto de Moldava nad Bodvo, a cerca de 25 km de Košice, a segunda cidade eslovaca. Aqui vivem 750 pessoas, 420 das quais são crianças. As famílias dependem sobretudo das ajudas do Estado. Cada criança vale 22 euros mensais. Alguns residentes vivem em casas com água e eletricidade e pagam uma renda à Câmara Municipal. Os restantes vivem em bairros de lata, sem água, eletricidade nem esgotos. O último estudo sobre a comunidade ROM tem 9 anos. Nele foram recenseados mais de 100 bairros de lata só na região administrativa de Košice. A nível nacional havia quase 300 em condições tão precárias como as de Moldava. Aqui as crianças têm de caminhar quase 2 km até à escola mais próxima. O número de inscrições é elevado porque os subsídios estatais dependem da acessibilidade escolar. Mas o ensino pré-escolar não é obrigatório. O problema é que as crianças não são colocadas em creches onde podiam aprender hábitos básicos de higiene ou disciplina, o que lhes facilitaria bastante a vida quando chegassem à escola primária. Mas estas crianças são rejeitadas pelas creches aqui em Moldava. Para ultrapassar este obstáculo, o Centro para o Desenvolvimento Sustentável começou a dar aulas às crianças em idade pré-escolar para facilitar a inserção das crianças ROM no ensino obrigatório. Estas aulas são cruciais, uma vez que uma grande percentagem é colocada em escolas de ensino especializado para crianças com deficiência ou em classes frequentadas exclusivamente pelos ROM. As crianças ROM não têm as mesmas oportunidades que as outras, porque é difícil ir à escola, é-lhes difícil falar, ler e escrever em eslovaco. Mas os pais também deveriam fazer um esforço para encorajar os filhos a estudar. Um projeto de 2008 mostra que a integração é possível. Os estudantes de uma escola de Kremnitsa mostram-no diariamente. Kremnitsa, no coração da Eslováquia, tem cerca de 300 residentes ROM, numa população de 5.200 pessoas. Aqui, esta escola privada, especializada na preparação de estudantes marginalizados ao ensino académico, acolhe alunos de todas as comunidades. Nesta escola, todas as crianças são educadas em eslovaco, em inglês e em língua roma, além de também estudarem a história do povo roma. Eu penso que esta é uma boa forma de integração e isto é específico da nossa escola. Nunca fiz este tipo de trabalho antes, apesar de eu também ser roma. Para alguns dos alunos, uma turma mista é uma experiência nova. Nicola tem 17 anos e é a primeira vez que está numa aula com alunos de outras comunidades. A mudança não foi fácil. No início, houve alguns olhares que me fizeram sentir estranha. Tive de construir relações. Pensava que ia ser rejeitada, mas isso não aconteceu e acabámos por nos tornar amigos. Esta escola oferece às crianças um local para aprender e brincar. A pintura, o canto e a música são algumas das atividades extraescolares que estão à mão de todos os alunos, independentemente da sua origem. O nosso objetivo é educar as crianças roma e prepará-las para o ensino geral. É que as crianças roma são geralmente colocadas em escolas especiais, onde conseguem apenas o equivalente a 4 anos curriculares em 9 anos de estudos, o que também não é viável economicamente. Melhorar a condição do povo ROM tornou-se um imperativo económico e social na Europa. A integração das crianças e dos jovens esteve no centro da última Plataforma Europeia para a Inclusão dos ROM, em junho. Na mesma altura, a Comissão Europeia publicou um relatório no qual apela aos Estados-membros para implementarem medidas concretas que permitam a integração deste povo nas respectivas sociedades.
A coordenação nacional e europeia é a chave para resolver este problema. A educação não deve ser a única abordagem. Para resolver o problema da educação, é preciso atacar igualmente os problemas de habitação, emprego e saúde. É importante remover os obstáculos que impedem o acesso à educação, obstáculos que vêm também da comunidade rom e da sociedade. A discriminação e o acesso desigual à educação contribuem para perpetuar um ciclo de pobreza de geração em geração.